Nicolas, que coisa linda! Olha aí, vamos abrir, meu filho. Vamos brincar? Deixa eu abrir aqui, ó. Olha. Meu filho. Olha, o que eu te mandou, o que eu te comprou pra teu caminhão, Nicolas. Que coisa linda! Tá muito contente, meu filho. Caminhão, neném. A placa do carro. Tô olhando, meu amor, que coisa mais linda, né? Caminhão grandão, neném, olha. Olha isso, Nicolas. Olha, Nicolas. Como é lindo, meu filho. E agora, como é que monta pra emendar esse negócio? Olha aqui. Tem que ter alguma coisa pra emendar aqui, Nicolas. Olha, meu filho, como é bonito o seu caminhão. Olha aqui, ó. Esse aqui, ó. Vamos montar aqui, ó. Vamos. Olha aí, ó. A gente coloca aqui, ó. Nico, que coisa linda, Nicolas. Aí, encaixa aqui, Nicolas, olha. Mãe! Deixa eu conseguir encaixar. É o caminhão, meu filho. Olha aí, Nicolas. Nico, mostra a mamãe, mostra. Olha o tamanho desse caminhão que me chegou, filho. Gostou? Tu gostou? Diga aqui pro titio que você gostou. Obrigado, titio. Caminhão grande, dê um beijo pro titio. Tá? Manda um beijo. Dá pro titio, beijo, tio. Beijo. Obrigado, tio. Gostei demais do caminhão. Ele ficou alegre demais. Vou pegar aqui. Lindo, né, meu filho? Vou pegar. Abre aí, é. Depois nós vamos ver como é que abre, como é que brinca. Cara, que caminhão lindo, né, que tu ganhou do teu tio. É, puxa lá na frente, vai, pra ver como é que fica. Vai. Olha aí, que carro bonito. Vamos ver aqui. Aham. Uhum. Vamos abrir, tu quer abrir? E... tu quer? Quer que abra, é? Isso, vai. Vai caminhar. Ihu! Aí vem o Nicolas e o seu caminhão. Ixi, devagar, cara. Tu barrou em mim.